Mais um vídeo aí, Pit Stop Centro Automotivo. Essa Zafira aqui está apresentando um barulhinho, um tac-tac, mas é dentro da caixa. Estou conferindo aqui, ó. Já fizeram a troca dos coxinhas, tudo novo. Então esse tac-tac que está fazendo aqui é dentro da caixa mesmo. Eu verifiquei ali que tem marcha que está arranhando um pouquinho, está trepando. Isso aqui já é defeito dentro da caixa. Ela tem um vazamentinho também, tá vendo? Compensa fazer isso daí. Tá vendo? Vazamentinho aqui até pequeno, mas essa caixa aí tem que ser reparada.